Aí sim, agora é o que separa dos meninos dos homens, né? Olha lá. Vai instalar Torque One. Torque One. Expectativa. Porra, acelerar demais. Vai ser top. Então bora ver? Bora, agora. Beleza? Começando mais um vídeo top aqui no Dub Brasil. Estamos no encontro do Polo com meu parceiro Alex. É Fala, isso aí. Monster. E a gente veio aqui, a Torque One tá fazendo, tá 500 milhões de Polo, colocando piggyback, gas pedal. Se você quiser o seu, é só me chamar no Instagram, que eu consigo um descontinho, ó, filé. E, mano, por que que você decidiu? Primeiro, vamos começar, você comprou ele um azul. Exato. E envelopou. Isso. Né? Começa aí já. É, comprei o azul Night, é uma cor top pra caramba, mas aí sabe aquele negócio de ficar coçando a mão de querer fazer mexer no carro. Aí decidi no, agora no carnaval aí, engolopar. Foi recente. É, foi recente. Agora no carnaval, aí fiz lá com o pessoal da Altac, né, com o vinil da Altac. E botei o azul satin, satin blue, que é uma corzinha top, top. Você é o mais diferenciado da tarde aqui, de longe, né? Pois é. De longe. Pois é. A ideia é essa mesmo, tentar deixar o mais diferenciado possível, né? E da hora, da hora. Ficou top, ficou muito louco. E aí a gente se encontrou na quinta-feira na Avenida Europa. Exatamente. Fomos pro México. Fomos pro México. México City. Testamos o carro. Opa. E aí você decidiu colocar o piggyback e falou, agora quero mais força. Por que que você escolheu o piggyback da Torque One? Bom, por alguns motivos, né? Primeiramente porque quando você coloca o piggyback, você não deixa vestígios no carro. Então, assim, se futuramente você quiser vender o carro, você não vai ter aquele vestígio que você fez um mapa. Porque se o cara acessar a central, ele Exato, vai ver que o carro tá remapeado. Vai ter. É, por questões também de performance e tudo mais. E também porque, sei lá, você vai numa garantia, você consegue não deixar vestígios ali. E também você pode ter um retorno, depois se você vender o carro, você pode vender o piggyback depois e você recupera a grana. Inclusive, se você quiser... Ah, é brincadeira esse alarme, velho. Ô, desliga esse alarme aí, porra! E tem outra, né? Se você trocar de carro, você só pode atualizar a caixa. Exato. Muito mais barato, você atualiza, sei lá, se futuramente você vir pro Jetta, se você for pra um Polo GTS, opa, pra um Golf, tem um monte de carro, Audi, BMW. Você consegue só atualizar. Só atualizar é muito mais barato do que você comprar, né? Sem dúvida, sem dúvida. E, cara, eu sei que isso deve ser meio que padrão pra todo mundo, porque quando eu coloquei o piggyback, eu fiquei com aquela. Ai, quero acelerar, mas qual é a expectativa, assim? Pô, olha, só de eu tirar da tenda e dar ré, eu já senti o carro querer puxar já mais. Dá. Então, assim. Porque ele não chegou a acelerar ainda, ainda ele não já acelerei, colocou. Exato. Mas não acelerou. Não testei ainda, pra falar a verdade. Então só de tirar ele ali já deu pra sentir que o carro tá um pouquinho mais arisco. Ele tá mala, tá, né? Tá mala, você encosta, é, ele dá já quer fechar. Ah, por enquanto você tá só com o piggyback? Só com o piggyback. Pretende pôr o gas pedal? Pretendo mais pra frente pôr o gas pedal, pra poder tirar aquele lag, né? Porque nada como, né? Nossa, você é um lag, cara. Pisar e o negócio já responder, né? Na pista ontem eu só andei com um gas pedal no Power Boost. Nossa. Que aí na saída ele vai, só que... Eu esqueci de desligar o controle de tração, então. Putz, ia sair toda hora, só vi a luzinha acendendo, tipo, ô, aleijado, vai devagar que o bagulho tá puxando. Mas, mano, parabéns pelo carro, tá Valeu. Com um bloco maravilhoso, tá com uma cor maravilhosa. Falta acertar a roda, né? Falta acertar a roda. Mais pra frente ainda vamos fazer uma rodinha ali, fazer um esquema e vamos ver. O Itaú não deixa tão rápido assim, né? Não, o Itaú é complicado. Cartão, Itaú ali, o cartão fala, porra, de novo, meu. Vai com calma, Alex. Vamos devagar. Ó. Igual o Thiago Ventura pro Dió, ó. Devagar. Calma. Então, bora dar uma volta depois pra gente ver. Aí você já pega a reação na primeira acelerada. Nossa. Vai, vai. Só que aquele sorriso. Tem uma parte boa. É. Eu quero que o Gustavo, que é cagão pra acelerar, vá. Não. Que eu tenho? Opa! Opa! Até caiu, velho. Até caiu. Conversa essa aí. Tô lá. Não. Vai ter que estar lá. Vai ter que estar lá. Valeu, galera. Até mais. Tchau. Mano, brigadão. Valeu, bora lá pra pista, vamos dar uma volta. Valeu. Valeu. Rapaziada. Eu sigo você, mano. Já que já é outro dia, passou mó tempão, a gente não conseguiu. Ale, vem cá. E aí? Monstro. Bom? Não conseguimos terminar o vídeo naquele dia, uhum. Mas pelo menos deu pra você sentir melhor a pegada do Torque One, né? Deu, né? Pra caralho, né?
E eu fiquei sabendo que você tá vendendo os carros aí. É, a gente tem. Não é que eu tava junto, não, cara. Não, não, não. Ouvi falar. Não, tem um. Que carro que é aquele manco lá que a gente vendou, né? 2 litros? 2 litros, né? 2 litros. É, né? É o famoso 2 litros pois da Tec. É. Não e deu, aí, o que você tá achando, velho? Top mesmo. Tem nem o que falar. Animal. É outro carro. Mudou pra caramba. E, meu. Tem nem o que falar. É Torque One e é isso. Gostou. Pra caralho. Meu carro quebrou aquele dia, tava vazando água. A gente arrumou. E hoje a gente se encontrou aqui no Encontro do Polo de novo. Exatamente. Pra fazer um vídeo top agora do Polo, agora sim a continuação. Opa! Vamos dar uma acelerada depois. Bora! É nóis. Mano, pra dar início a tudo, velho. Da onde surgiu? Por que que você quis o Polo? Pra uma coisa descaldei a outra, né? Então. É, tá certo. Primeiro eu tinha um Onix. E eu tava um pouco descontente com ele, porque ele tava com uns probleminha. Vendi ele com 20 mil quilômetros. Porra, só isso? É, pois é, novinho. E aí eu sempre tive aquele... Todo mundo tem aquele sonho, né? Que todo mundo que gosta de carro tem aquele sonho de ter um carrinho turbo, né? Só. Aí lançou o Polo, uniu o útil ao agradável, um carro com puta tecnologia e tal, né? E um carro turbo, original de fábrica. Então, aí... por que não, né? Aí fiz um bom negócio na concessionária. Só. E, opa, pegou, né? Começou a pegar. Opa. E a sensação do turbo? Não, sensacional. Não tem. Ó. É, eu percebi já. Eu andei alguns carros recentemente. Eu conheci o turbo. É, você então, conheceu. Mas e aí? É. Aí você, beleza. Aí você pegou o Polo Turbo e tal, gostou. Mas não satisfeito. Não satisfeito, a gente sempre quer mexer, né? É, quer dar aquelas forçadas. Sempre, né? Então a gente não consegue ficar parado, né? E aí, primeira coisa que eu fiz, realmente, foi mexer na cor. Entre aspas, porque eu não mexi na cor, né? Eu só envelopei ele, o carro original é azul. É azul já. É, o azul night, é uma cor muito bonita. Mas eu quis deixar um projeto diferente, né? Então, aí eu fiz o envelopamento com a Altac. Altac? É. Por que Altac, assim, tipo... Olha, aleatório. Primeiro assim, a loja onde envelopou é de um amigo meu e ele falava muito bem da Altac. Eu já conheci o material. Já conheci o material e tudo mais. Aí ele falou, vamos fazer da Altac? Eu falei, vamos, não conheço, o que você acha? Beleza, eu acho muito bom, tal, não sei o quê. Tá bom. Aí peguei no carnaval, tava de férias. Eu vou usar as minhas férias pra quê? Pra viajar? Não, pra não, mexer no carro. Vou mexer no carro, óbvio. Vai fazer o quê? E aí, o que eu fiz? Fui lá, encostei o carro na loja e envelopamos o carro. Ficamos um tempinho lá envelopando, como a gente não tinha pressa, a gente pegou e saiu envelopando. Demoramos uma semaninha lá pra envelopar, mas como a gente não tinha pressa, né? Aí beleza, primeira coisa que eu mexi. A segunda coisa que eu mexi foi colocar o filtro de ar, e depois eu coloquei o kit de impressurização nele, e depois coloquei a cereja do bolo. Que foi o Torque One. Que foi a Torque One. Que foi uma... Tipo, você não vai colocar qualquer porqueira, né? Não, não vou colocar aquelas coisas de 100 real, né? Você acabou de comprar um carro, você tá mexendo, quer deixar o carro da hora, então peraí. Então você fez uma pesquisa de campo, assim... E ó. É. Tá. É, então. Aí, calma. Vamos democraticamente. Democraticamente. Aí então, aí você, bom, você já deu aquelas fuçadas já na estética, você já mexeu no motor. Exato. E você escolheu, incrivelmente, umas empresas que, nossa, já conhece, que é a Altac, a Torque One, são ótimas empresas. Exato. Dão garantia do seu trabalho, que exatamente. Dá pra ver que já é visível. Perfeito. É visível. E desde a primeira vez que você pegou até agora, qual que tá sendo o sentimento de mudança, assim? Cara, é outro carro. Você sente isso? É outro carro. Não tem nem o que falar, é outro carro. Porque você abre a garagem assim, você olha assim, nossa, que carro lindo. Não, começa com, o carro já tá diferente de fora. É, porque é difícil ver um. É, já começa por isso, ele já tá diferente por fora, pô, é envelopado e tal. Só. Então assim, já, só aí já chama atenção. Certo. E depois, por conta da Torque One, né? Então, rendimento dela. A galera olhando aqui, ó. A gente tá passando no barzinho, a galera tá todo olhando. Mundo de olhando pra cá, acho que sou eu porque sou bonito. Ai, calma. Nossa, velho, olha o carro da frente. Então, se bater no carro da frente, não tem problema, é o Rodrigo. É o Rodrigo, né? Não tem problema, ele levanta, ele quebra nós dois. É, ele sai correndo atrás da gente. Tá, mas então, e no bolso? Cara,
foi o melhor custo-benefício que eu achei. Certo. Tá? Tanto o Altac quanto a Tarkuan, tá? É, o Rodrigo em si me influenciou para colocar o Big Back e não o Remap. Por quê? Porque o Remap eu vou alterar a ECU. Então, assim, se eu quiser vender o carro, se de repente passar numa garantia, alguma coisa assim, eu tá na cara ali que eu alterei, entendeu? Já o Big Back, eu não vai estar na cara, entendeu? Não perde nada. Não perde nada. Então, assim, eu consigo... É, se eu vender o carro, por exemplo, não que eu queira vender, mas se eu vender o carro, eu consigo recuperar uma boa parte da grana que eu investi. Você pode tirar, colocar no próximo. Exato, né? Exato. Então, como o pessoal lá da Tarkuan falou que você consegue só alterar o mapa e tudo mais, reprogramar o Big Back, você consegue aproveitar ele. Pô, sensacional. É. E as próximas mudanças, já pensa em alguma coisa já? Olha, primeiro, eu acho que eu vou pensar... Tô pensando, na realidade, numa... Colocar uma iBack, alguma coisa assim. Hashtag iBack patrocina nós. Ajuda nós. Ajuda nós. Ah. E colocar também umas rodinhas. Boa. Eu tava vendo que o Rô me falou lá das Carbon e tudo mais. Boa. Então, acho que vai dar legal. Vai dar uma suçadinha, né? A gente nunca para, né? Não, então, esses jovens não param. É, esses jovens de hoje em dia nunca param. Então, bom, que bom que você gostou da Torque One. É uma empresa que realmente Show. Os meninos dão assistência. Vale não a é pena, só. Não chega lá, joga lá embaixo do capô e fecha. Exatamente. Não, eles dão aquela cuidado como se fosse deles. E o cara faz rápido. Faz, o bagulho lá é rápido. Pelo amor de Deus. Cadê o raiva? A gente foi gravar lá. E já acabou. Vamos fazer uma filmagem. Vamos gravar. Beleza. Acabou. Passou o chicote, cara. Acabou. Acabou. Cara, deu nem 30 segundos aqui, acabou? Não, pois é. Ainda mais esse é o piggyback, né? E o gas pedal, que é mais rápido ainda. Mais rápido ainda, meu. Chega aqui, não deu pra fazer. É mais fácil colocar no slow motion, deixar lá com 30 minutos, tá ligado? Pra falar que demora. Pois é. Mas não, o bagulho é rápido mesmo. Rapidão. E os caras são firmeza mesmo. Que bom que você gostou. Bom, galera, é isso aí. Depoimento de um cara que comprou, colocou e aprovou. Então, tá aprovado. Segue o jogo. Galera, vamos fazer aquela produção top agora. Sei que vocês gostam. Com o Polo. Bora lá. E aí depois a gente finaliza o vídeo. E parabéns, Alessio. O carro tá maravilhoso, mano. Bora e vou buscar lá. Rachou.